Pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje nós vamos tentar passar da noite 3 de novo. Então vamos lá. Deixa eu aumentar mais o volume. Não, então no último vídeo da série vocês viram que eu morri. Infelizmente. Né, os bichos vieram, me mataram, aí a energia acabou, aí tudo desligou, aí eu comecei a morrer. Mas, enfim, né? E eu postei minhas primeiras duas animações de Minecraft no canal. Que inclusive foram as piores do mundo. Eu não estou de brincadeira, foram as piores. Mas enfim, né? Só um começo. Então, nós vamos tentar passar da noite 3 hoje. Vou esperar carregar, né? E também, né, galera? Pra variar, hoje é o dia do Caps Lock. É, eu não sabia que existia esse feriado. Na verdade, nem conta como feriado, porque não aparece ali no calendário. Mas, enfim, né? Hoje é o dia do Caps Lock. Então, vamos esperar aqui. Essa noite, você já sabe que tem o Foxy. Eu tenho que ficar de olho nele. Quando ele vier pra cima de mim, eu tenho que tacar a lanterna na cara dele. E já tem coisa andando já, ó. Um urso. Então eu postei uma animação hoje de manhã, pessoal. A animação da vingança do Creeper. Que ficou bem melhor que a antiga. A primeira, mas ainda continua ficando ruim. Mas vamos lá. Então, tá, galera. Eu não olhei a hora, mas por volta das 4, 3 da manhã que tudo vai começar a quebrar. Eu vou consertar a primeira energia. Depois eu tento ir lá no oxigênio. Ok, né? I'm sure you've encountered them, had your fair share of moments and scares, but here's the important part. We can't let you discuss this with anybody else outside of this establishment. In fact, we're gonna actually present a legal document to you. We need your signature. Now remember, it's important to keep your hands parou. Eu acho que é um easter egg isso daí, né, galera? Porque não é possível. Ah, então eu vou deixar a cortina assim já pronta já, mas porque quando eu precisar ir lá resetar as coisas, é só eu fechar e já ir correndo pra lá. Nem perder tempo. Então, já foi uma hora. Tá, galera, até agora o Fox não saiu. O Fredão tá aqui do lado dele. Tá, galera, eu não sei onde é que tá Boninho, não. Deve tá pra lá. Não tem que comprar. Vamos ver. Ah, galera, não tô vendo nada. Deixa. Oi. Tá, o Boni tá vindo. Deixa eu ver o Fox. Tá, ele não saiu ainda. Ó, eu já vou fechar a porta na cara do Boni. Olha ali, ó. Calma. Acho que ele não dá a volta aqui não, né, galera? Não é possível que ele vá dar a volta. Tá, ele tá vindo. Não, não vai pra lá, não. Tá, galera, o Fox vai vir nessa porta aqui. Vai embora, bicho. Olha ele aí, ó. Vai embora. O Fox saiu. Preparar a lanterna já. O ruim, galera, é que essa porcaria desse bone não sai.
Aí ele saiu, só porque eu falei. Tá, ele foi. Vou parar aqui que o Fox. Não! Não! Sai! Aí vai vindo ali, ó. Ele tá pra lá. Tá. É, galera, é para as 4 horas da manhã mesmo. Olha o que que é aquilo ali. Ah, não, é uma fumaça. Deixa eu ver se tem alguém aqui. Não. Vou ficar aqui colado no botão, né? Que quando ele vier, eu ligo a lanterna na cara dele e fecho a porta. Ele tá aqui, ele tá aqui. Eu não sei. Eu acho que ele vai preparar pra fechar a porta. Se ele vier aqui, beleza. Eu abro ali que ali é o mais importante. Essa porta aqui é mais importante. Tá, até agora não quebrou nada. Ai, meu Deus. Dá uma olhadinha na puppet. Ai, meu Deus. Tá, o Bonnie tá ali. Eu vou ir por aqui. Aqui, né? Porque o Fox vai estar aqui. Deixa eu ir pra cá, né? Se ele vier, eu taco a lanterna na cara dele. Relaxa, isso é só som pra. Isso é conversa pra boi dormir, esses barulhos. Tá. Eu acho que era esse gerador aqui pra consertar, não era? Não? Deixa eu ver se consigo resetar. Não, é o outro. Que lixo. Vamos lá, galera. Então, eu não vou, galera, eu vou contar, eu não vou contar com aqueles vídeos lá que eu já fiz hoje, porque eles foram muito curtos, então nós vamos ter mais uns dois vídeos ou três. Mas talvez seja só dois, porque vai ter um negócio aqui na minha casa, aí eu não vou poder ficar muito tempo aqui, quer dizer, eu vou poder, mas não gravar vídeo, né? Enfim, né? Tá, galera, o problema é que. Aí, ó, sabia, velho. Já fritou esse gerador aqui. Tá, galera, eu tenho que tentar dar a volta ali. Tem que tentar ir lá no arcade pra resetar a ventilação. O problema é como que eu vou chegar lá com esses bichos no meio. Esses bichos não, né? O Bonnie não é tanto problema assim, não. O problema mesmo é o Fox e o Fred. E a Puppet, né? Eu tenho que voltar pra sala logo, galera. Senão ela vai. Calma, não olha. Não, tem que voltar pra minha. Oxi! Aí, galera, consegui passar da terceira noite! Nossa, e o oxigênio tinha quebrado ainda, olha, vocês estão ouvindo? Aê! Conseguimos! Bom, pessoal, talvez saia mais outro vídeo hoje, vai ser provavelmente a gente tentando passar da quarta noite, né? Que essa noite vai ser braba, viu? Então, vamos ver quanto que eu ganhei, galera. Que eu gosto de ver quanto que eu ganhei em vídeo, porque aí vocês. Não sei. Vamos ver. Oxi! Que isso?
acho que é isso. Não sei, vou concordar. Vamos ver. Ah, 1.171 dólares. Tá ótimo. Bom, pessoal, vou deixar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. No próximo vídeo nós vamos já estar passando, nós vamos tentar passar da quarta noite, né? Pode ser uma tentativa falhada, pode, mas... Enfim, né? É a vida. E é, às vezes eu vou perder e às vezes eu vou ganhar, né? Nunca se sabe. E é isso, até o próximo vídeo. Tchau. Espero vocês lá.